O Anderson tentando agitar uma foto geral. Um vídeo tentando agitar a foto. Vai, todo mundo pra lá, vai, vai, todo mundo pra lá. Todo mundo pra lá, todo mundo pra lá. Todo mundo pra lá, vai, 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 todo mundo pra lá. Vai, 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 todo mundo pra lá. Vai, ali, ali, ali.